Acabou o teu aí já, não? É o quê? Como é que tá teu serviço aí? Tá Tá longo acabando? ainda, viu? Não, não. Longe ainda? Pô, Tá esse longe. aqui é o meu último. Parabéns, Já mano. vou me despedir de você aí. Tchariricante pra tu aí, entendeu? Que tu não volte pra cá. Nunca Uma boa mais. sorte lá pra tu. Vou voltar à minha função de pastor. Tamo junto. Vou Sai voltar dessa pra cá. vida. Essa vida não é vida pra ninguém, O que que tu fechou? arrumou? O que que tu arrumou? Aí eu fiz. Não lembro direito, entendeu? Mas eu lembro que eu tava trocando uns tiros numa lojinha ali. Fazer o Cheirinho quê? na lojinha. É complicado. Mas é isso. Deixa eu adiantar ao meu lado, viu? Vai lá, obrigado, Boa viu? Tamo sorte aí. junto, valeu. Liberdade pra. Liberdade pro DJ. Depois dei 2 HS e não Mentira, morreu. mentiroso. Fala boca, esquisito, caralho. Mentiroso do caralho. Amor, falta muito ainda? Meu, uns 50 meses, mas é bem rapidinho, É 5 minutos isso. rapidinho? Então vou esperar, porque eu sou Nada, gado. pode sair, Eu sou não! gado. Não, pode. Eu sou Pode. seu gado. Não, pode sair Eu quero ser seu gado. tranquilo. Nada, pode sair tranquilo, Então não. tá, então tá. Pode A sair, gente vai se vai. encontrar lá fora, em liberdade. Vai, caralho. Vai, bacana. Que houve? Quem tá falando comigo? Aí, maluco. Na moral. Quando eu sair, isso aqui é meu último serviço. Quando eu sair, eu vou te matar lá fora. Melhor Quem que você é tu, ficar aqui. bacana? Quem que Melhor. é tu, caralho? Bacana, né? Vai te Ele pegar na falou que quadra, hein? é. Vai me pegar na quadra? Maravilha. Faz isso então, tenta sorte. Bora, pai. Bora, bora, Que bora, isso, bora, gente? bora, bora, bora. Que isso, gente? Parou, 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 parou. Bora, Para, filho. para. Aí! Que houve, Bora, irmão? filho. Que houve, irmão? Que houve? Por que isso? Bota a mão na cabeça, filha da puta. Anda, Vai. seu louca. Para, filha da Bora, porra, puta. filha da puta. Vambora, vambora, Sem vambora. sair. Bora, Vambora. Sem Acabei de sair. sair da Fica prisão, pô. parado. Sem Acabei sair. de sair da prisão. Fica parado. Gente, Fica gente. parado. Ai, ai, ai. Parei, parei, parei. Agarra, agarra. Agarra, me agarra. Me agarra. Ai, que delícia! Cala a boca, filha da puta. Sou merda do caralho. Que houve? Por que que estão que Cala a boca, fazendo cara. isso Cala a comigo? boca, cala a boca. A quem interessa a minha. Cala a boca, menor. O meu corpo? A quem interessa o meu corpinho? Bora, bora, bora. Vocês são metida fodão, né? E vou falar um negócio Pegamos pra mesmo, vocês. seu bosta. Vocês são. E vocês são. Acabei de sair da prisão, vocês já estão me arrumando um problema. Tava fazendo serviço igual um otário. Tá ligado? E agora tem que ficar aturando. Bandidinho safado. Me sequestrar. Aí, tu já sabe o teu fim, né? O fim não justifica os meios. Já sabe o seu fim, né, pai? Tomara que vocês botem um balaço na minha cabeça e acabem com essa tormenta. Já perdi minha arma, já perdi meu celular, perdi a porra toda, tô fudido. Saí da cadeia e você me arrumou uma merda dessa aqui agora. Pode botar um balaço na minha cabeça, meu irmão. Eu vou sair, eu tô por conta do caralho. Eu vou sair botando ele um botadão em geral. Pode estar armado, pode ter o tal que for. Vou sair jambrolhando um por um. Me pegaram no pior momento possível. Tô sem amor à minha vida. Aí, traz uma faca, filho. Isso, traz a faca e enfia no meu cu aqui, alguém.
Porque eu tô por conta do caralho. Faquinha eu acho mais. Eu tô por conta do caralho. Tô tomando nota da placa, porque eu já vou fazer umas ligações já. Você tá falando sozinho, menor? Tô falando com vocês. Vocês que não estão me respondendo. Cabeça, vocês são, são mal educados pra caralho. Tá quieto aí. Então? Se acham fodões. Você tá atrás. Pra mim são uns merdas. Cala a boca, filho da puta. Cala a tua boca, você que tá algemado, vocês são amadores. Aí, aí, deixa amadores eu falar, deixa quê, eu falar um bagulho contigo. Deixa eu falar um bagulho contigo. O cara te oferece uma carona e assim desse jeito que o cara é recebido, filho? Mentira? Como assim? Não entendi. Ah, como assim? Você não entendeu? Ah... Menor, passa a visão. Menor, passa a visão aí pra nós aí que você... Que você pois pediu... Não, que você tava na puta que pariu. Mesmo, o cara foi... É, o cara foi te dar uma carona e tu trata o cara desse jeito. Ah, entendi. Você agora quem são vocês. Entendi quem são vocês. Entendeu? O que acontece é que ele não queria me passar o carro dele. E eu passar o entendi, carro? Entendi, passar o quê, não, cara? Entendi, tá louco? Entendi, pô. Ah, não, dá licença aí, rapaziada. Ele não queria deixar no meu porte, tá ligado? Vai me... Ah, entendi, isso aí, pô. Isso aí. Entendi. Ai, ai. Ó, seguinte. E outra, tem um mano que mandou um salve pra tu também, pô. Quem? O cabelo azul, tal de Alex, falou que você ficou xingando ele na prisão, ele mandou te dar um presentinho, pô. Xinguei a ele na prisão? Toma opa, aqui o presentinho ai, dele. Filho ai. Da puta do caralho, louca. Ó, seguinte. Vocês já fizeram o que tinham que fazer, agora pode me liberar? Tá de gracinha, né? Que engraçado você, paizão. Seguinte, rapaziadinha. Papo reto agora. Eu estava querendo pegar mais, o carro. Querendo pegar o carro. Então, eu tava querendo pegar o carro do amigo, porque eu estava armado e achei que ele fosse ficar intimidado e me passar o carro, porque eu sou praga ruim. Tá brincando, tá mexendo com criança. Exatamente, eu não tô mexendo com criança, não. Eu tô aqui na cidade há um tempão e ninguém me dá uma oportunidade de trabalho. E eu sou praga ruim. Eu acho que vocês ganham muito mais. Sabe o quê? Vocês ganham muito mais se vocês me colocarem no bonde de vocês. Caso contrário, faz o seguinte. Isso, me joga no chão. Me joga no chão e bota esse trabuco na minha cabeça e acaba logo com isso. Deixa eu falar uma coisa pra teu paizão. Galera, te dá oportunidade, esse problema é teu, tá ligado? Não tô nem aí pra todo esse problema, não. Aqui é o a gente tá resolvendo o nosso, tá ligado? Se a galera não te dá oportunidade, olha o que tu tá fazendo na parada aí, olha o que tá fazendo. Tu acha então, que é assim, pô, não, mas olha porra. Só, querendo ou não, você querendo ou não, desculpa. Só um tá segundo, ligado? Só um segundo. Fala enquanto eu estiver falando, não. Caralho, porra. Vai tomar dado vocês aí, velho. Quando não, eu tiver. Tá na moral. Direito, ai. Ai. Vou colocar uma mordaça na cabeça dele. Calma aí, gente. Calma aí, gente. Calma aí. Calma aí, não, deixa eu falar. Deixa eu falar. Não, não. Não, não, não bota a mordaça, não. Deixa eu falar. Ai, gente. Assim eu vou de ralo. Assim eu vou de ralo. Assim eu vou de ralo. Tem uma fica arma parado, na tua cabeça, fica quieta na porra do bagulho, caralho. Fica parado. Vou perguntar. Não, que isso? O que que tá fazendo? Que irmãozinho. Que tá... Se tu não tem nada pra fazer algo do tipo, ninguém te dá uma oportunidade, mano. Isso daí é consequência dos seus atos, tá ligado? Qual foi? Foda-se. Entendi, pô. Passa esse cara aí logo, né? Não, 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 não. Calma aí, olha só, deixa eu falar um negócio pra vocês. Vocês estão vendo, vocês estão vendo, papo reto, papo reto. Vocês estão vendo o quanto eu estou sendo ousado com vocês? Vocês acham que qualquer outra pessoa seria ousada a esse nível com vocês fortemente armado? Então, maluco, eu sou o kamikaze. Eu sou o kamikaze e eu acho que vocês precisam de alguém assim. Eu acho que... Cola aqui então, vê se tu é kamikaze então, vem cá. Cadê? Cadê? É kamikaze, né? Vocês precisam de gente como eu no bonde de vocês. Vocês são muito peidão pro meu gosto. Porque quando eu botei a arma na cabeça desse amigo aqui, ele fugiu. Na cabeça onde, filho da puta? Eu botei a arma na sua cabeça e você fugiu como um covarde. Fala, porra, anda, porra. Entendi, mas é peidão, né? Eu sei ser criminoso, eu sei ser criminoso, diferente de vocês. Aham, tô vendo, porra.
Quer kamikaze? Então vai, nada aí. Não, vai, não, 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 faz isso não, faz isso não. Pula! Não, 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 faz isso não. Pula, cara, pula. Faz isso não, gente. Gente, pula. Gente, olha pula. Só, deixa eu falar um bagulho com vocês aqui. Todo respeito, pula. De verdade. Agora de coração, de coração. Ah. Tô eu quero papinho, ajudar. Não, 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 não. Agora de verdade. Ou agora é o pai. Seguinte, então. O meu final é isso aqui. Eu vou pular aqui e vou me matar, tá? Pra felicidade dos senhores. Deixa eu falar. Eu preciso que vocês entendam que se vocês me derem uma oportunidade de fazer uma missão. Deixa eu fazer uma missão pra vocês, poxa. Tu acabou de falar, tu acabou de falar aqui na caruda que tu tentou assaltar um amigo, tá ligado? Eu não sabia agora, quem era agora, ele, agora eu tô vendo não, que o cara aí, é gente boa, não, entendeu? Peraí, eu vou cair, eu vou cair. Peraí, gente. Não, aí agora tu Não, tu chega dizendo, aí, agora tu chega dizendo que a gente é peidão e depois pede uma oportunidade pra nós, mano. Tu tá tirando, não, né? Não, calma aí, calma aí. Calma tá de sacanagem, calma aí, calma aí, né, cara, mano? Tá na nossa cara e ainda pede um emprego. Não, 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 tá, não, tá de sacanagem, até o bravo, mano. Até o pica mesmo, mano. Não, não, não. Eu falei, quando eu falei assim, eu falei brincando pra te contrair. Não, não, não. Vocês, não, calma aí. Deixa eu falar mais um pouquinho, pô. Deixa eu falar mais um pouquinho, pô. Só um segundo, pô. Deixa eu falar mais um pouquinho. Qual que é o nome do bonde dos senhores? Qual que é o nome do bonde? Bonde, não tem nome não, pai. Não tem bonde, nome não? Bonde, vocês têm que ter um nome. Primeiro, pra começo de conversa, vocês têm que ter um nome. Porque senão a cidade não conhece vocês. O que vocês acham de Os Vaginos? Oi? Passa minha arma aí. Os Vaginos. Tá comigo não? Hein? Pô, esse cara tá querendo me empurrar ali, gente. Esse cara não tá aqui. Querendo... Não, calma ali, aí, calma aí, calma aí, gente. Acho que a gente pode a gente pode se resolver de uma forma melhor, entendeu, família? Eu acho que é o então seguinte. Faz o seguinte, pai. Ah. Ó. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Não, tu fica aí, tu fica aí. Fica aí, tu. Ah, fica eu fico aí, lá, caralho. Fica aí. Vou ter que largar esse filho da puta a pé aí, pô. Tu acha que eu errei com vocês? Dá um tiro. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Mais um eu vou de ralo. Mais um eu vou pra horizontal. Mais um você vai de ralo? Pô, não faz isso não, cara. Não dá mais um não, pô. Papo reto. Que isso? Tá tão legal, tá tão legal. Faz isso não. Tu tá falando aí que tá na cidade faz um tempo aí e ninguém te dá oportunidade desse caralho. Mas tu tem alguns contatos? Muitos contatos. Tá, agora deixa eu te perguntar. Quanto você acha que sua vida vale, pai? 30 milhões de reais. 30 milhões. Quem estaria então disposto a pagar 30 milhões pro tipo? Fala pra mim. Porque muita gente não, precisa quem, de não, alguém. Quem? Quem? Quem é a pessoa que pagaria 30 milhões pra deixar vivo? Quem dos seus contatos está disposto a pagar 30 milhões? É. Gangue do Ovo, já ouviu falar? Ah, então. agora deixa eu te falar. Eles estão me querendo, tá? Eles estão me querendo. É os Peak Bosses. Calma aí, pai. Tu tem contato de alguém aí da Gangue do Ovo? Tenho. Você sabe se você tá acordado? Quem é o líder? Provavelmente deles? Estão. Provavelmente estão. Então, beleza. Quem é o líder deles? Porque se você tem contato, você sabe quem é o líder. Então, beleza. Dominique Pipa Voada. Dominique Pipa Voada. Ah, entendi. Dominique Pipa Voada. É um dos sócios proprietários. Então, mano, ó, seguinte. Fecha a roupa aí. Esse lado tá metendo louco. Não, não vai negociar certinho aí, filho. Da melhor forma aí, tu vai estar entrando em contato com alguém aí, pai. Não vai estar pedindo, mano. Deixa eu ver quanto eu trago o cabeça pra vocês aqui. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Ela vai tá pedindo 500 mil, demorou? 500 mil? Coisa linda. Calma aí. Coisa linda. Os caras trazem aqui e jogam nos peitos de vocês. Pera aí. E a gente vai ter uma amizade longa, hein? Eu já tô vendo já tudo. Vai, pô. Com certeza vai ser longa. A gente vai ser amigo, não vai? Vai, com certeza. Não vai? Acabando isso tudo aqui, a gente vira amigo. Mano, não tem como nem dar o celular pra ele, pô. Tô gemado, não tem outro gemo pra tirar. Entendeu? Me joga um celular no meu peito aqui que eu chamo a pessoa mais requisitada aí, dessa cidade. Paizão. Nós só te deu uma esperança mesmo, mas... Ah, não faz isso não, pô. Aí, ó.